essa ponte aqui, viu? Vou inaugurar o troço lá de cima e essa ponte aí. Essa desculpa aí que tá faltando um aparelho, um detectador de massa da Alemanha, conta isso aí. Aí o senhor sobe daquele salavão. Aquela ali é um... Toda ela, aquele trecho de, da Penha pra cá. Tá em casa já? Ah, então me pega lá então.